Maria. Thank you very much. Thank you. Thank you so much. Gente, olha, é um restaurante dentro de um drive-thru. Você senta no carrinho, olha. Okay. Thank you. Você senta no carrinho, come no escuro, vendo trailer e trailer de filmes bizarros dos anos 50. Vou pedir um milkshake pra mim. É? De óleo. Ai, eu vou escolher pra mim. Gente, já eu falo com vocês, tá já. Olha, gente, eles passam vários cartões também. Agora eles estão passando Tom e Jerry. Olha que fofo. Não vai dar pra ver, provavelmente, mas olha o milkshake que a gente pegou. É um milkshake de óleo. E aí, amor, muito bom? É muito bom? É, tá uma sacanagem. Cuidado que você tá... Vamos ver. Nossa, é um vacilo esse milkshake. É muito bom. Meu Deus. Eu senti falta dele no Brasil, vou ficar chorando porque não vai ter. Bom, a gente vai pedir, eu mostro mais detalhes daqui pra vocês. É muito legal esse restaurante, você fica se sentindo realmente num drive-in dos anos 50. Muito lindinho. Bom, gente, até já. Quando chegar a comida, eu falo de novo com vocês. Tchau. Ó, que bonitinho, gente. Aí vocês sentam aqui na mesinha, que é o carrinho, ó. E ficam assistindo várias coisas bonitinhas. Trailers de filmes de ficção científica dos anos 50. Várias coisas em PB. Pra criar essa vibe anos 50 mesmo, que é a ideia desse restaurante. E ele é muito fofinho, olha, em volta, parece que tá de noite, você realmente tá estacionado num drive-in, ó. É muito fofo, gente, é um restaurante temático preferido aqui da Disney, porque ele realmente é uma coisa, é única, é muito bizarro, assim, você sentar aqui. Parece muito que você tá num drive-in. É muito fofo, eu adoro comer aqui. Adoro. Bom, a gente espera... Porque é tudo fechado, meio que perca a sensação de hora, se é dia ou se é noite. Exatamente, é você não consegue ver se é dia ou se é noite. Isso é ótimo também. Você senta e você esquece de horário, esquece seus problemas. Isso férias é excelente, né? Gente, eu pedi um hambúrguer clássico aqui com bacon, queijo cheddar. O meu de sempre. E o Túlio pediu um hambúrguer também, só que dele veio com onion rings. E tem cebola caramelizada dentro também. Tem. E a gente tá tomando ainda nosso milkshake de Oreo aqui, mas no meu ainda já não sobrou muito não, que eu já comi bastante. Bom, gente, eu tô daqui a pouco falo com vocês. Até já. Vamos comer aqui. Tchau.